e na força da sua fé diante do problema que você vive, ou do problema que alguém que você ama vive, clame, clame. Não pense que será que minha oração vai passar ali. Pense, ele está aqui. Fale a ele como se fala a um amigo. Senhor Deus, nesta noite nos colocamos de joelhos porque nós sabemos que somente na tua presença, com esta reverência, nesta fé, nesse clamor, expressar com mais sinceridade, com mais profundidade a nossa dor, a luta mais aguerrida da nossa vida, os dramas e as dificuldades, e ao mesmo tempo para não contemplarmos a grandeza do teu amor, a grandeza do teu poder, a grandeza da tua misericórdia. Por isso, ó Deus, arranque de nós o drama que vivemos, o problema que enfrentamos, pois assim teremos olhos abertos, teremos uma mente clara, para contemplarmos a grandeza do teu amor, a grandeza da tua misericórdia. E se assim não for, ó Deus, abra nossos olhos e nossa mente em meio aos problemas, mas não nos deixes ficarmos sem a contemplação da tua graça, do teu amor, da tua salvação. Ó Pai, nesse instante, eu quero pedir que olhes para cada filho teu aqui presente, para cada família que representam. Senhor, envie o teu Espírito e os anjos, cuide de cada um aqui presente. Livre, Senhor, cada um dos males da vida, das tentações do inimigo. Livra, Senhor, cada um. Dá que cada um seja vitorioso diante das agruras desta vida. Dá que cada um seja vitorioso diante das tentações do pecado. Ó Deus, dá que cada um seja vitorioso diante da enfermidade, do desemprego, da desunião. Senhor Deus, queira restaurar a partir de agora, pelo teu poder, este casamento que está se falindo. Liberte este homem que está caminhando para o pecado, ou esta mulher que de repente está tramando alguma injustiça, alguma mentira. Ó Deus, arranque da incredulidade este jovem. Não permitais que esta criança cresça sem fé, sem amor. Ó Deus, não permitas que a família se parta ao meio, que haja
incredulidade, que haja desunião, que haja desamor. Ó Deus, se há alguém desempregado nesta igreja, queira, Senhor, pelo teu poder e misericórdia, nesta semana que ora se inicia, abrir as portas e apresentar ao teu filho que clama há muito tempo um emprego digno para ser uma testemunha leal e fiel do Senhor diante de um grupo de incrédulos e perdidos, e apresentando a tua graça salvadora, ó Deus, que ele seja um guia para conduzir estes ao reino celestial. E ao mesmo tempo, Senhor, pelo esforço do seu físico, conseguir um pão de cada dia para a sua família. Senhor Deus, se há alguma mãe que sofre porque o filho está caminhando para as drogas ou para caminhos maus, console o coração desta mãe nesta noite, dando-lhe a certeza de que este filho vai ser devolvido aos seus braços e aos braços da sua igreja, aos braços de nosso Senhor Jesus Cristo. Ó Deus, se há alguém que amamos, um filho, um parente, um amigo, que está em algum cárcere, em alguma prisão, nesse instante em que a tua igreja se ajoelha para clamar,